criança também tem bruxismo? Essa é uma pergunta que nós recebemos diariamente nas nossas clínicas na Dental Kids. O que é bruxismo? Bruxismo é o ranger de dentes, aquele esfregar de dentes que faz até barulho. E hoje nós estamos vendo muito mais crianças apresentando esse problema. Quais são as causas do bruxismo na criança? Primeiro, deixa eu me apresentar. Eu sou a doutora Carla Alvarenga, sou dentista da Dental Kids e já atendemos aí milhares e milhares de crianças nesses 26 anos de estrada dentro da odontologia. Muitas crianças, adolescentes, na verdade, toda a família. O sorriso deve ser conquistado sempre em família e nós fazemos isso na Dental Kids. Então vamos lá. Quais podem ser as causas do bruxismo? Apesar de ser o ranger de dentes, dificilmente a causa é a má posição dos dentes, uma mordida errada. Dificilmente isso causa bruxismo. Geralmente as causas são mais emocionais, ansiedade na criança, ou então até algum problema respiratório. É importante levar o seu filho no otorrino se ele apresentar esse problema. Porém, é importantíssimo, fundamental, que você, mãe, você, pai, leve o seu filho a um dentista para verificar, primeiro, se está numa idade em que o bruxismo é normal, na fase de troca de dentes ou de nascimento dos primeiros dentinhos no bebê, isso é normal, ou se está acontecendo algum desgaste nesses dentes. Então, o problema principal do bruxismo relacionado ao dentista, que o dentista pode ajudar, é em relação a desgaste de dente. Imagine se os dentes de cima estão sempre esfregando nos de baixo, e isso pode acontecer só durante o sono, mas tem crianças que apresentam isso também durante o dia, essa parafunção, essa função errada dos dentes. Isso pode provocar um desgaste grande nos dentinhos da criança, tanto em dentes de leite quanto em dentes permanentes, onde existe uma preocupação aí muito grande. Então, se o dentista detecta a presença já de um iniciozinho de desgaste, é importante proteger esses dentes. O que o dentista pode fazer? Proteger esses dentes. Existem várias formas de fazer isso, com materiais colocados diretamente nos dentes, com aparelhos, com placas parecidas com as placas que o adulto usa quando apresenta esse ranger de dentes também. A conclusão aqui que eu quero deixar, a mensagem desse vídeo é: se o seu filho tem bruxismo, ou seja, range os dentes, e você até escuta, isso te incomoda, parece que está mastigando pedra. Tem mãe que relata pra gente que precisa até acordar a criança durante o sono para ela parar com aquele barulho que parece que estão quebrando os dentes. Então, se o seu filho apresenta isso, leve rápido ao dentista, relate tudo o que está acontecendo e peça para ele verificar realmente com atenção se está acontecendo algum desgaste nos dentes do seu filho ou não. Porque o tratamento pode acontecer para tratar já de um início de desgaste, ou seja, evitar que isso se agrave, que desgaste mais ainda os dentes, ou também o dentista pode sugerir, propor um tratamento para prevenir o desgaste, ou seja, antes que ele aconteça, vamos fazer alguma coisa, já que a situação é essa e a criança apresenta o bruxismo. Você gostou desse vídeo? Esse vídeo te ajudou? Mande para mais pessoas, compartilhe, deixa um curtir aqui também e principalmente, se o seu filho apresenta esse problema, agende uma consulta agora mesmo em uma das nossas unidades Dental Kids.
teremos o maior prazer em te receber e ajudar o seu filho. Aliás, nós tratamos de toda a família. Marque uma consulta para você também.